Quem nunca passou por isso? Dá até desespero. Você tá dentro da sua casa com seu smartphone no modo silencioso. E cadê ele? Onde eu deixei? Como vamos resolver esse problema? Tipo isso, ó. Você não acha seu smartphone, mas vai falar, pergunta onde ele tá, tipo, ok Google, onde você está? Eu estava aqui esperando você chegar. Opa! Aqui está o bonitão, fi! E agora pra quem tem iPhone, estamos procurando o iPhone, onde será que eu deixei? E aí, Siri? Uhum. Onde você está? Aqui estou eu. Ei, opa. Aqui, fi! Eita! Legal demais, hein, meu fi? Agora, como configurar isso? Precisa configurar. Você vai configurar uma vez só e nunca mais vai ficar correndo atrás do seu smartphone, hein? Primeiro eu vou mostrar como configurar no iPhone e depois como configurar no Android. Por falar em iPhone e Android, temos nossas rifas aí. Rifando um iPhone, tá aí embaixo. Tem de 25, 30, 50 centavos o número. Um dobrável da Samsung. Tem MacBook também. Tem tablet top e outros smartphones. Rifas com preços excelentes. Vamos lá, vamos configurar o iPhone. No iPhone você faz o seguinte, filho, você vai ali nos seus, deixa eu desbloquear, você vai ali nos seus ajustes, desce a barra para aparecer o buscar, clicou, escreve Siri, escreveu Siri, clica nela, aí você vai aqui, ó, na parte aqui embaixo, sempre ouvir e aí Siri, vai estar desligado, você coloca ligado para ele ficar esperto, e outra aqui, ó, respostas faladas, preferir resposta silenciosa, automático ou preferir respostas faladas, acessa preferir respostas faladas. E aqui tempo de pausa da Siri, pode deixar padrão. Aí é simples, é só você falar e aí Siri, tem que dar foco no e forte ali. E aí Siri, onde você está? Ela vai falar onde ela está. Se você estiver conectado com o smartwatch, alguma coisa, ela vai mandar notificação também. Já para configurar no Android é um pouquinho mais complicado porque eles mudam muito de posição. Eu fiz um vídeo especial sobre isso, como ativar o OK Google e tempo integral e deixar o seu smartphone Android muito mais inteligente. Vamos fazer o seguinte, ó. Eu vou deixar o vídeo aqui, ó. Clica nesse vídeo agora e já vai lá para outro vídeo para configurar o seu Android e deixar ele mais inteligente, beleza? E quer comprar os produtos que a gente testa aqui e vende muito mais barato? Tem esse vídeo aqui, a planilha aí embaixo. E respeite seu pai e sua mãe. Se beber, não dirija, não use drogas. Fique com Deus. Valeu.